aí na enseada! Aqui! Você quebrou as regras. Você foi para a superfície. Um homem estava se afogando. Eu tive que salvá-lo. Essa obsessão pelos humanos tem que parar. Eu só quero saber mais sobre eles. Pobrezinha. Eu posso ajudar. Você não pode viver naquele mundo a menos que se transforme em humana também. Isso é possível? É pra isso que eu vivo. Tem alguma coisa diferente em você. Não me... Ela tem pernas, seu idiota! Eu não sei bem como explicar que alguma coisa vai começar. Só sei dizer que eu vou viver fora do mar. Ele é humano, você é uma sereia. Mas isso não...